prontinho. Opa, que bom. Pessoal, hoje vamos mostrar para vocês aqui um trecho da RS-440 entre Santo Cristo e Alecrim. Entre o meio desse trajeto, nós temos a comunidade da linha Dona Belinha, linha Sírio, que nós vamos tentar dar uma passadinha aí e mostrar para vocês. E após isso, nós vamos a Alecrim procurar o Mirante São Miguel. Então, pessoal, a gente quer agradecer a princípio aos nossos 2.000 seguidores. E graças a vocês que nos dão essa força, essa vontade aí para a gente se dedicar e fazer esse trabalho. A gente agradece aí os nossos colegas de trabalho da empresa, né? Porque somos nós que plantamos os nossos vídeos, que ninguém nos financia, então sai do nosso próprio bolso. A gente agradece pela sugestão de fazer esse trabalho no Mirante São Miguel, em Alecrim. Pessoal, então vai ser uma série de vários vídeos aí, vamos mostrando para vocês desde a saída aqui de Santo Cristo. Mostra ali, marca a placa, ó. Alecrim, a 22 km. Estamos aqui na saída de Santo Cristo e vamos mostrando os trechos para vocês, ensinando como chegar até o Mirante São Miguel. Um abraço, voltamos já. Então tá, pessoal, saindo aqui do encostamento da RS-540 no trevo de Santo Cristo em direção a Alecrim. Agora a próxima comunidade que nós vamos visitar, a pedido dos seguidores nossos lá de Santa Catarina e Paraná, vai ser a linha Dona Belinha. Nós já cruzamos aqui anteriormente. Aí quem quer olhar essa rodovia aqui na íntegra, pode entrar ali na playlist, procurar pelos vídeos do município de Alecrim, que estão todos eles ali disponíveis. Então vamos agora só mostrar uns trechinhos da rodovia, que no foco, nosso foco na realidade é o Parador São Miguel em Alecrim, divisa com Argentina. Pessoal, é lindíssima. Então nós estamos aqui na RS-540 entre Santo Cristo e Alecrim. Então já retornamos. Bom, pessoal, continuando aqui na RS-540 entre Santo Cristo e Alecrim, já estamos apontando aqui na linha Dona Belinha. Fazer uma visita à comunidade aqui. Você podia ter aproveitado a outra entrada lá, mas o cidadão estava saindo com a carreta e complicava um pouco. Então vamos acessar por aqui. Pessoal, comunidade da linha Dona Belinha. Vamos ver onde é que fica, ó. Escola, salão de festa, se tiver, praça. Oh.
comunidade da linha Dona Belinha, pessoal, como eu estava mencionando, né? Junto aqui na RVS 540, saída de Santo Cristo para Alecrim. Salão. Ó, que casas antigas, viu? Coisa mais linda isso aqui. Vamos achar ali o estacionamento, deixar o carro no som. Aqui, ó, pessoal, linha Dona Belinha, interior Santo Cristo. Viemos daqui, ó. Estamos paradinhos aqui em frente da Sociedade Centenário, linha Dona Belinha. Aqui, pessoal, saída para Erval Novo, Castor, alguma coisa assim, ó. Mas futuramente a gente vai mostrar, vai fazer trabalho aqui nesse sentido. Linha Dona Belinha, Santo Cristo. Olha o encanto dessa comunidade, pessoal. Thank you.